É a cara do indivíduo, né? A cara de quê? Do outro aí. Marco, vai buscar o pacote da cerveja, Marco, vai. Marco disse que ela saiu para ir amanhã. Vai se levantar não para lamber o bichinho. Ao outro. Ao outro. Vai buscar a cerveja, vai.
Ainda tá dentro metade.